Nós estamos aqui com o presidente da Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul, deputado estadual Paulo Corrêa. Ele está marcando presença, trazendo o Legislativo Estadual durante o governo presente na cidade de Naviraí. Paulo, como que a Assembleia Legislativa e o deputado Paulo Corrêa vê esse programa do governo do estado? É muito importante. Quando o governador se dispõe a vir igual em polo, em Naviraí, para receber aqui 14 municípios em 2 dias, recebendo o executivo de cada município, com toda a Câmara Municipal, conversando com as pessoas, verificando quais são as prioridades de cada município e construindo uma agenda positiva no sentido de atender cada município, isso significa o governo presente. Esse nome não é à toa. O governo do Reinaldo Zambuja está presente nos 79 municípios. E a Assembleia Legislativa não pode faltar, e com certeza eu, como presidente da Assembleia, estou presente e estou junto no governo presente do Reinaldo Zambuja. Como o senhor vê a evolução dessa região quando sul do estado? É muito boa, e nós temos aí uma coisa de integração que está sendo pedido por todos os municípios. Participei agora pela manhã de 2 reuniões, uma com o município de Coronel Sapucaia e agora mesmo com o município de Aral Moreira, onde eu sou mais votado proporcionalmente no estado inteiro no município de Aral Moreira. Então, tudo que estão pedindo é que a gente continue a sul fronteira, que é a estrada que une a gente com o Paraguai, nos integra com o Paraguai, nos possibilita juntar município Aral Moreira, Coronel Sapucaia, com Paranhos, com Sete Quedas, e isso vai haver muito mais negócios regionais acontecendo. Eu acho que o desenvolvimento regional é exatamente isso. Passa pela sua fronteira e nós pedimos ao governador que priorize, não como um projeto isolado de Aral Moreira ou de Coronel Sapucaia. A sua fronteira é um projeto de governo. E aí não é do governo estadual. Como ela é uma rodovia de integração, ela é um projeto de governo federal. Então, como tal, vai ser priorizada pela bancada federal, que vai estar construindo a possibilidade de nos integrar. Uma mensagem do deputado Paulo Corrêa para a população do Cone Sul do estado. É mandar um grande abraço, agradecer a votação que a gente teve no Cone Sul, agradecer a todos os municípios que a gente teve voto e dizer que nós continuamos trabalhando com o governador Reinaldo Zambuja pelo progresso, pelo desenvolvimento da região do Cone Sul, do Mato Grosso do Sul.